Minha querida, não deve ter sido fácil. Com o tempo, seu rosto mudou. É a primeira impressão que tenho. Sei que para você as mudanças foram muito mais profundas, de um jeito que hoje eu ainda não entendo. Mas o tempo passa para todos nós e um dia, se eu tiver sorte, vou estar na sua pele. Por enquanto, sei que a sua memória não é mais a mesma. Seus movimentos se tornaram mais lentos e você já não consegue fazer muitas coisas sozinha. Precisa de ajuda e de pessoas queridas ao seu redor. Envelhecer é um processo cruel e libertador. Leva a vida e lhe traz a paz. O engraçado é que a gente não tem ideia de que um dia a gente vai estar envelhecendo e que a gente vai ter uma outra situação. Quer dizer, a gente levava a vida como se aquilo fosse o resto da vida, seria tão bom quanto na juventude. Antes você costumava correr comigo pela casa, atrás de mim. Hoje é o seu café e as suas histórias que me trazem para perto. A maioria das pessoas que passam dos 80 anos é sobrevivente, assim como você. É comum começar a esquecer das coisas ou se comportar de maneira estranha, fora do comum. Os médicos dizem que as demências são comuns nessa idade. Quem faz 80 anos já são pessoas que passaram por muitas coisas e conseguiram sobreviver a elas. Então, é mais comum nessa faixa etária problemas, por exemplo, do tipo síndromes demenciais, que são doenças que acometem uma população com mais idade, ou pacientes que têm doenças crônicas que não conseguiram ser fatais antes dos 80. Então, são pessoas que têm problemas cardíacos, mas que não tiveram um infarto fulminante, então vão evoluir com uma doença mais crônica não fatal, um diabetes não tão severo que conseguiu fazer com que a pessoa ainda tenha saúde para viver com mais idade. Essa é Ivani. Ela é mais jovem, tem 65 anos. A mãe dela tem 87. Ela não está aqui com a gente hoje. Mora num instituto de longa permanência para idosos, um residencial particular. Felizmente, Ivani e os dois irmãos conseguem pagar para que ela tenha melhores cuidados. A vida em casa tinha se tornado insuportável. Há 10 anos, desde os 77, a mãe de Ivani tem Alzheimer, uma doença degenerativa. Comum em quem tem mais de 80 anos. É uma doença bastante ingrata. A família sofre muito. E você vê... Você olha assim esse teu ente querido, que era assim, totalmente alerta, como uma cidade cheia de luzinhas acesa. E você vai vendo, é uma pessoa presente morrendo em vida. Como foi esse processo de tomada de consciência dela em relação à doença que ela tem? Difícil. Muito difícil. Muito difícil. Porque assim, você veja, meu pai faleceu há mais de 30 anos, a vida dela... Ela tomava todas as decisões, fazia, entendeu? Ela nunca aceitou a opinião dos filhos. E ela entristeceu muito. Demais, demais, demais. A medicação deu certo. Ela está bem. Ela não tem tanto esquecimento. Ela está mais consciente. Só que fisicamente a doença continua. Então, é as pernas. É o deglutir, você entendeu? É a questão motora, tudo isso vai indo embora, né? E aí a gente para e pergunta assim, poxa, a cabecinha está um pouco melhor, não tem surtos, não tem alucinações, mas ela está consciente de quanto ela está indo embora. E isso é bem doloroso, tem horas que ela fica bem triste. Dona Adelina, mãe de Ivani, sempre foi uma mulher com personalidade muito forte. Muitas vezes brava, chegou praticamente a agressão comigo e com a minha irmã, né? Que não suporta, o que vocês estão fazendo? Vocês estão tomando conta da minha vida? Um dia ela passou a mão na bolsinha dela, lá no residencial já, abre essa porta que eu estou indo fazer uma denúncia na delegacia dos meus filhos. Aí, obviamente, né, as cuidadoras, olha, dona Adelina, veja bem,
Isso é para quem abandona. A senhora está bem cuidada, não existe abandono. Não, mas estão tomando conta das minhas coisas. Não, suas filhas não estão. Então é todo um... É bem difícil. Difícil, né? Mas veja só, a mãe de Vani, dona Adelina, está sendo bem cuidada. Tem pessoas queridas ao seu redor. Muita gente não tem as mesmas oportunidades. Por exemplo, a dona Elza. Ela é um ano mais velha, tem 88 anos. Também mora no Instituto de Permanência para Idosos. Este é público da Prefeitura de São Paulo. Dona Elza não tem Alzheimer. Ela tem demência senil, como 90% dos idosos aqui. Agora ela está sendo bem cuidada, mas antes morava sozinha, sem recursos, sem alguém para ajudá-la. Tem se sentido melhor depois que veio para cá? Antes não. É. Mas lá com Elza. Lá em Ribeirão Preto. Ela é de Ribeirão Preto, ela nasceu em Ribeirão Preto e gosta muito da cidade, né, Elza? Adoro. Morava sozinha antes? Morava sozinha. Como que era morar sozinha? É ruim. É ruim, né? Difícil com essa idade morar sozinha? É ruim. Atualmente, nós temos 16 residentes e aguardamos os relatórios que vêm de diversos serviços, tanto da área da assistência social quanto de outras secretarias, especialmente a Secretaria Municipal da Saúde. A capacidade da casa é para 30 idosos. São idosos que vivem numa situação que a gente denomina de altíssima vulnerabilidade social. São vítimas de violência financeira, violência psicológica, até violência física. Uma das coisas que a gente prioriza é o atendimento àquele idoso que ainda tem condição de autocuidado, né? Nós não atendemos idosos que tenham uma dependência total, né? Ele pode até ter algum grau de dependência, então como vocês vão observar aqui, muitos usam um andador, alguns de cadeira de roda, mas assim, que ele tenha preservado essas questões de independência mesmo. A primeira idosa que veio para a nossa instituição, ela chegou aqui com 93 anos, ela completou aniversário agora há pouco tempo, ela completou 94. Portuguesa de nascimento, ficou viúva, os filhos, ela já tinha perdido o vínculo desde a juventude, eles moram em Portugal. Ela morava sozinha na casa dela com todos os animais de estimação dela, galinhas, coelhos, porcos, é uma casa cheia dessas coisas. E quando a gente entrou na casa dela, era realmente uma situação assim desoladora e ela bem confusa ainda. Você é uma pessoa alegre, Margarete? Alegre. É? Tá. Você. Amizade. Amizade, importante. Eu gosto da amizade com qualquer pessoa. Sim. Aprender qualquer coisa. Eu gosto. Você fez amigas aqui? Tem amigas aqui? Tem amizades aqui? É. Igreja. É. Tem um monte de gente ali te assistindo. São todos amigos? Eu não conheço ninguém. Margarete conhece essas pessoas, sim, só não lembra muito bem disso. Ela está aqui há 3 meses. Quando ela veio para cá, ela não queria estar aqui. Ela queria estar na casa dela, porque a referência não era esta. Então a nossa equipe discutiu o caso e nós fazíamos assim, sempre que ela dizia que ela queria ir para a casa dela, nós dizíamos assim, a senhora pode ir, mas tem que voltar, porque agora a senhora tem 2 casas. A velhice, ela é continuidade do curso da vida. A vida que a gente tem é a vida que a gente vai ser. Então não existe esse rompimento, existe uma continuidade de quem eu sou e de quem eu serei. Os idosos de hoje a gente está conhecendo também porque eles são uma novidade. Na verdade, a gente fala que é super moderno envelhecer.